Sou cigano Iago Duran. Trabalho com alta magia. Venho vos ensinar um trabalho com o demônio Andrelgo. Esse demônio é um demônio que faz o lado amoroso e também retira rivais. Existem alguns ingredientes que esse demônio trabalha e eu vou ensinar para você. Pode mostrar no meu câmera. Eu vou apagar aqui para que vocês vejam como é que funciona. É necessário, gente, que você tenha farofa e que você faça esse desenho de uma maneira que seja um tridente. Aqui você forma um tridente com três entradas e embaixo você faz o círculo flexo de uma meia lua, que significa a meia-noite. Abaixo do tridente da meia-noite, você vai vir com essa curva, a reta e essa curva, para atrair o céu e o inferno, concluindo com uma cruz invertida. É necessário uma vela de sétimo dia preta e vermelha, e uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito velas normais branca, a cada ponto desse mesmo jeito. Aqui você vê que tem o nome de uma pessoa. É necessário um papel sem pauta, um papel ofício. Aqui tem o nome de um cidadão chamado Renato da Costa Zélio, dia 8/12/79, e o nome da moça Maria José Almeida, 13/8/71. Você precisa de um copo pequeno e coloque a melhor cachaça ou o melhor uísque que você tiver. Compre uma caveira e entregue um pão para esse demônio. Divida em quatro pedaços e um pedaço maior no meio. Feito essa magia, você estará fazendo um acordo espiritual com o demônio Andreu, pedindo para ele trazer a sua pessoa desejada e se afastar de qualquer outra mulher. Quando esse material se findar, junta tudo e entregue numa encruzilhada. Esse é um trabalho espiritual na energia do demônio Andreu. Faça, gente. É implacável. Se gostou, deixa um like, aperta o sininho e acompanhe os nossos vídeos. Acompanhe o nosso vídeo no Instagram, @ciganiagoduran. Acompanhe o nosso vídeo na nossa página no Facebook, Ciganiagoduran Bruxo. E deixe o seu like, tá? Acesse o seu like aqui no YouTube para receber notificações e aperte o sininho para acompanhar. Muito obrigado, saudações luciferianas, cigano Iago Durão, bruxo, mago, feiticeiro. Eita!